com todo o respeito. Salve! Fala, meu garoto! Que isso, que loucura! Fala, Popão! Pô, eu vou jogar, eu tô com duas horinhas aí de boa, beleza, velho. Beleza! Gal, vamos sem patifaria, sem me trancar vamos, em sala. Vamos pra, tipo assim, mostrar mesmo. Cara, jogo. Eu vou pra te dar a good, garotinho. Eu tava pensando, tá ligado? Eu acho que eu não tenho tido uma atitude correta com você, tá ligado? Nos últimos 3 anos, né? Não, pô. Não, porque assim, ó. A sua parada é lutear, tá ligado? A sua parada é pegar tudo pra você. E eu nunca te dei essa good de falar assim, não, mano, vamos fortalecer o garotinho e deixar ele pegar tudo pra ele, tá ligado? Pô, tu vai me dar guto e já começa me quebrando, pô. Não, Marcelo. Ué. Pegar tudo pra você. Não é, velho. Não, é dar guto, velho, tá ligado, velho? Eu vou ser o seu suporte, velho. Eu vou ser o seu taquinho, velho. Você quer uma flash? Eu dou. Você quer que eu entre na frente? Eu entro. Eu achei um item legal. Tu quer pra tu? É teu. Não é, ué. Que good é essa? Só de pelo menos imaginei, tá ligado? Já foi uma good cabulosa. Esse machado quebra árvore muito rápido. Então, Liminha, mas ele te dá esse status quando tu tá com ele na mão ou isso, só de ter no evento? Equipado. Na mão, tem que estar na mão. Tá. É, não faria sentido mesmo. Mas você faz essa pergunta mais pros leigos, né? Porque você sabe a resposta. É, né? Retórica total. Eu sei. Mas o Apocão tá aí, começando agora. Você é humilde. É. Né? Valeu. Ó, mas eu não sei se eu teria essa dúvida, né? Pô, só faltava o cara ganhar esse bônus com qualquer coisa, né? É, também não precisa esculachar o BT aí. Não, Apocão, você não entendeu. Entendeu, né, pô? Não, BT, pô. A gente tava tentando passar um pano pela burrice extrema do garotinho. Ué. É, pra mim eu achei que ele fez uma pergunta geral. Tá ligado? Pra quem tá na live assistindo, velho. Mas foi pra galera do chat, velho. Então beleza. Aí faz sentido. Tô pegando cara, bola, velho. Eu vou conseguir, eu vou com fazer. Que letra começa a senha? Eu vou fazer uma armadilha aqui. Então, mas você lembra? Eu nem sei onde eu acho a armadilha, o que eu preciso pra fazer a armadilha, cara. Aí, ó. Não, eu me mexo. Eu vou fazer não, a armadilha aqui. Não, a letra da senha, coisa, não a opção pra você. Não, a senha da coisa ali. Meu Deus. Brincadeira, cara. Caraca. Aqui acabou, viu? Já tem a máquina, dei upgrade. Tem a máquina tudo pra cortar madeira. Tem aqui no alto? Cara, eu tô acompanhando aqui, eu tô fazendo cameraman, câmera repórter de guerra, e os zumbis estão vindo, velho. Os zumbis estão vindo. Eu tô aqui na... Cara, é muito zumbi, velho. Repórter de guerra, cara. Eu tô dando flechado, o cara tá de repórter de guerra. Cara. Mais tarde. Mas assim, cara, se alguém quiser falar de mim, pode falar. Mas só pra gente ficar um pouco claro assim. Ó, vi muito pouco do Gal nessa treta. Que isso? Como assim eu tava lá? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? É isso. Que isso? Do nada. Cara, eu não sei porquê, eu não tava vendo. Eu vi uma hora que isso? Apocão, sabe por que você nunca falou isso antes? Porque eu, com 5 minutos, eu já denunciava o Gal. Eu tô com uma perspectiva nova no jogo, tentando não apontar o defeito dele. Graças a Deus você falou, viu? Ninguém precisou falar. Não fez porra nenhuma. Que isso? Não fez porra nenhuma. Calma ouvir, lá. Ele agitou batendo o Agnello. Pra não falar que não fez assim, nada. Cara? Ué, não caiu nada, meu. Eu tô vendo se cai no BT aqui. Será que não caiu e a gente não viu? É, se bobear caiu a gente antes. Não viu, velho. Nossa, que drama. Olha lá, caiu! Tá caindo! Bora! Vamos, corre! Perdi! Cadê o Gal? Quem sabe? Cara, Gal tá longe, Gal tá longe, BT, bora! Bora, que é nosso! Olha ele vindo! Que cara desgraçado, né? Que o cara não é de fé! Cara, bora, BT, cadê ele? Você corre na cara! Ele tá chegando! Ele corre muito, ele me passou! O Gal deixa chegar, BT! O Gal deixa chegar! Ele vai morrer! Caiu no chão, é bola! Caiu no chão, ajuda! Caiu no chão, é bola! Morri! Ah, os dois morreram! Chupa! O BT morreu! O Gal morreu! É muito item! Me ajuda a pegar aqui, galera! Pior que eu acho que o Gal nem me matou, velho. Cara, eu não encostei em ninguém, velho. Isso aí. Os bichos eram muito fortes, velho. Acabou só duas. Acabou deles? Nossa, o Gal morreu também! Ah, não! Ele chegou antes!
Ô, Gal, dropa coisa de vida se tiver aí. Eu vi que tem um monte de arma, eu só não sei. O Gal pegou, eu tô com a live dele aberta, ele pegou o bagulho que eu estava em três pra pegar, cara. Eu só queria. Em três anos, eu só queria que alguém pegasse. Eu também, é, pelo time, velho. Eu chamei a atenção. Eu tava fazendo um meme só pra ele se tremer tadinho, velho. Deu certo. Pô, Gal. Tamo junto, velho. E o que, cara? Vocês fizeram complô, vocês jogaram em dois. Vocês ficaram tentando me tiltar, velho. Era só te matar, velho. A gente só ficou te botando psicológico. Vem aqui. Chega aí. Vem cá, meu lado. Cara, a partir de agora, sobe aqui do lado. É eu e tu. Olha pra frente. É o seguinte: tem oportunidade, tudo que passou vai ficar pra trás. Não tem mais brincadeirinha. Um ajudando o outro, um pelo outro. A sua vida é minha vida, a minha vida é sua vida. Pra começar esse pacto aqui agora, eu preciso que você me dê aí uns três analgésicos. E a gente fica nago moral, eu e tu. Eu amo BT, cara. Sério, velho. Ei, vem cá. Te amo, viu? Tamo junto. Que você precisar logo de mim. Sete. Que você precisar sete. De mim. Quiser, porque que tu quiser. Não, meu, tamo junto. É isso. Acabou, agora outro também. Quer meu ovo, Pocão? Não, ovo eu ovo tenho. Ovo não é, Nox. Cara, ele te deu a espada dele, Beto? Vocês descobriram pra que usa o lubrificante? Que eu achei mais. Tá vazando aí, ô Laux. Caralho, o Laux fala com a rapaziada na alta, velho. Mesmo, né? Não, na base. A rapaziada aí, dele, ele fala mandando na grupo alta mesmo. Mandando no grupo, né? Mandando áudio no grupo. E aí, rapaziada? Onde é que eu ponho isso aqui, rir, rapaziada? É uma brincadeira, cara. Vem, pode BT, dar pro Lauqueta que eu fico... Não. Eu uso pra caçar. O Naki usa bastante também, Gal. Pode dar aí pra eles. Quer o tapa, Gelo? Toma. Vai matar. Matou. Nossa, matou. Que isso? Matou. Eu não acredito. Que isso? Matou de graça. Caralho, tô trampando. Eu não vou tirar carne, Aguinera. Você tá gastando carne à toa, velho. Ah, eu que tô gastando. É, pô, tá morrendo na base. Pô, tu viu o que aconteceu? Deve ter feito alguma coisa pra merecer, pô. Nada, eu pedi um taco e ele me deu uma tacada. Você viu ele pedindo, Naki? Ele parecia o Negan, tá ligado? Cara, você pegou o taco, né? Não peguei, velho. Caralho. Primeiro que você tá com esse bonecão amarelo aí pra trollar, né, mano? De novo, vai lá, tá vendo? Ué. Ó, oh, BT, pra tu não falar que eu nunca te dei a porra da Good, ó. Ó. Quê? Ó, cara. Deixa eu ver isso aqui. Não é só, tem que ver se eu aceito também, né? Só. Não, cara. É que, eu vou te matar. Eu vou deixa te eu ver. Vou pegar. Não, vou ver. Eu vou te matar. Calma, Good essa! Que é isso? Tem gente que tá jogando, tá ligado? Tem gente que tá brincando, tem gente que tá jogando o jogo, velho. Isso aqui é uma picareta? É, uma picareta que dá mais 50% do minério, tá ligado? Good é essa, hein, moleque? Mas agora tu farma, velho. É muito good essas paradas aqui, tipo assim, que tu ganha mais em trabalho, velho. E aí tu não quer trabalhar, tu dá pra gente. Que good não, é essa? Não, cara. Pô, ó aí, BT, não dá, tá ligado? Você fala que você é o Dedé, mas você pede por isso, velho. Porque você é incapaz de receber um presente e falar obrigado, tá ligado? O Papai Noel deve ter ido na tua casa na primeira vez, te deu uma bicicleta, aí você deve ter acordado e falar, aff, não era azul. E o Papai Noel esqueceu que tu existe, velho. Se eu fosse o Papai Noel no próximo Natal, eu ia lá botar fogo na tua casa, bicho. É minha brincadeira, cara. Cuidado, meu padrinho.